Estamos, seu líder vem imitando, arremessando. Vem pra cá, Davi, por favor. Como é que é o nome dela? Davi, você sabe por que você está voltando ao programa, né? Aqui são duas figuras desse mundo. Como é que é o nome dele? Davi? Solange, você já teve a oportunidade de ser apresentada ao Davi, né? Davi Solange. Solange. Davi. Em que momento vocês foram apresentados? Aqui no estúdio da Rede Record, no hotel onde vocês ficaram hospedados? Onde foi que foi feita a apresentação de vocês dois? Foi. Deixa ela falar, por favor. Foi no hotel. No hotel? Foi. Eu vou tocar num assunto aqui. Está grave também. A questão de vocês dois. No hotel, no encontro dos humoristas que ficam hospedados confortavelmente nas instalações dos melhores hotéis de São Paulo, eles se confraternizam. À noite, a Rede Record oferece um jantar, um coquetel, né? E às vezes se confraternizam, se tomando um bom vinho. E ocorreu. Fraternizam se der errado. Né? Perguntar naturalmente se a Solange era solteira ou não. E como a pergunta foi afirmativa, ela era solteira, ele mostrou a sua intenção de tê-la como amiga ou como uma girlfriend, uma namorada. Aconteceu isso, Solange? Só que ele perguntou realmente. Eu falei que não. Primeiro lugar, quando a gente vem para um lugar, a gente tem que saber entrar e sair. Mulher tem relacionamento sexual. Primeiro lugar. Muito bem. Davi, eu quero ouvir você. Me parece que a Solange não entendeu a sua boa intenção no instante que você a abordou. Né? Eu queria entender como foi que você se aproximou, como foi esse approach até a Solange. Você foi indelicado? Ela se assustou com você? O que foi que ocorreu de fato? Não, acho que eu fui indelicado, né? Eu cheguei lá, aí eu plantei, ela tava trancando a porta lá do hotel lá. Aí. Você foi bater na porta do quarto dela? Hã? Você foi até a porta do quarto, bater? Você tá falando que ela trancou a porta do quarto? Olha, foi assim. Todo mundo estava lá, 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 lá. Aí desceu o rapaz da cozinha de aniversário. Um dos participantes do programa. Um dos participantes.